Imagina um lugar onde o tempo parece ter parado e a natureza reina absoluta. E as praias de água cristalina que te convida a relaxar e esquecer sua rotina. Esse lugar é Trindade, um vilarejo próximo a Paraty. Apenas 20 quilômetros de distância. Estão preparados para se encantar com Trindade? Me chamo Napoleão Paulo e seja bem-vindo a mais um vídeo. Bom, gente, Trindade vive do turismo e preserva a essência caiçara. As ruas de paralelepípedos te levam à praia de águas cristalinas e cachoeiras escondidas e trilhas que te guiam pela Mata Atlântica. A comunidade de caiçara é um lugar único e especial, com seus sabores e costumes tradicionais. É a alma de Trindade, preservando a cultura local e deliciosa culinária à base de frutos do mar. Estou aqui em Trindade, estou aqui na Praia do Meio, que é um espetáculo, é uma praia muito gostosa de tomar banho e é bem simples de você chegar na Praia do Caixa d'Aço. Você vai pegar essa trilha, onde que está esse pessoal aqui, atravessar e a Praia do Caixa d'Aço é logo ao outro lado dessa ilha aqui e eu vou estar mostrando para vocês. A entrada lá da cachoeira, que é a Pedra que Engole, é logo ali, mas primeiro a gente vai conhecer a Praia do Caixa d'Aço. Uma trilha super tranquilo. Já tem um vídeo aqui meu gravado aqui em Trindade. Se vocês não viram ainda, vou deixar aqui no card. Não, vou deixar aqui no card para vocês assistirem. Vão lá, confere. É um vídeo muito bom também. E é uma trilha de nível médio, super tranquilo para você chegar na praia do Caixa d'Aço. Estou aqui na praia do Caixa d'Aço, por sinal uma praia muito bonita, muito tranquila. A infraestrutura aqui é pouquíssima, tem uma lanchonetinha aqui, tipo um restaurante, para você pegar uma água ou um drink, alguma coisa assim, mas é super tranquila. A gente estava lá na Praia do Meio, onde que está essa pedra aqui, a gente estava lá, a gente veio conhecer um pouquinho aqui a Praia do Caixa d'Aço, que é uma praia bem, bem sussa, e a gente está indo conhecer as piscinas naturais de Trindade. Tem um ponto de apoio aqui, um restaurante com vários drinks, e se você quiser almoçar, você almoça. Eu pedi o tão famoso drink aqui de Paraty, o Jorge Amado, e vamos experimentar.
Muito bom, gente. E o drink é composto por maracujá, gabriela e limão. Mas, por sinal, muito gostoso. Vale demais e custou R$38. É bem fácil de você se localizar aqui em Trindade. É bem próximo uma praia da outra. Uma praia do meio, outra Caixa d'Aço. E ali onde que tá aquelas pedras, é as pedras das piscinas naturais aqui de Trindade. E a gente vai fazer uma trilhinha aqui. Tem duas formas de você chegar nessas piscinas naturais. Uma é de barco, pagando no valor mais ou menos de R$20. E outra é através de trilha. A gente vai fazer de trilha e vamos voltar de barco. Essa aqui é a trilha para você chegar nas piscinas naturais. É uma trilha razoavelmente fácil, super sossegado. Aqui tem até uma cachoeirinha que você pode estar tomando aquela água natural da natureza. Bom, gente, o bom dessa trilha aqui, você saindo da praia de Caixa d'Aço aqui para as piscinas naturais, você escolhendo a opção de fazer a trilha, é que você pode contemplar a Mata Atlântica aqui, que por sinal é muito bonita, coisa mais linda. A trilha é razoavelmente uma trilha tranquila, de leve para moderada. Você tem que vir com um pouco de cuidado, principalmente agora que está na época de chuva, começou a chover. Então você tem que ter um pouco de cuidado. Eu espero muito que vocês estejam gostando desse vídeo. Se você não for inscrito ainda nesse canal, não deixa de se inscrever, curtir, comentar e ativar o sininho, porque é muito importante para o crescimento do canal. E cara, daqui eu já tô vendo as piscinas naturais e é muito lindo. A gente tá aqui na piscina natural, a maré tá um pouco baixa, o mar tá um pouco nervoso, tá as ondas meio alta e a água tá um pouco turvada. Mas o local é muito bonito e caso você não queira voltar pela mesma trilha, tem esses barquinhos aqui, cobra R$20 pra tá te levando lá pra praia do meio. A gente acabou de chegar da lagoa lá, a gente veio no barquinho, custa no valor de R$20 por pessoa e a lagoa não tava tão legal assim, a água tava um pouco turva, mas super recomendo, não teve como eu soltar o drone lá, porque agora só com autorização. É isso, vamos curtir um pouco mais de Trindade. Bom gente, eu tô aqui no centro de Trindade, é um centrinho bem charmoso, tem várias lojas, restaurantes. Mas muitas pessoas se hospedam em Paraty e vem curtir a praia aqui em Trindade. O centrinho aqui, se você está procurando algo bem sofisticado, uma pousada de alto nível, talvez você não vai encontrar aqui em Trindade e só encontrando em Paraty. E vamos almoçar. Acabamos de almoçar aqui no restaurante Imbé. O prato saiu R$30, escolhemos a opção de prato feito mesmo, foi um filé de tilápia e por sinal estava muito gostoso. A gente agora vai conhecer a Pedra que Engole, fica aqui a entrada fica aqui na Praia do Meio mesmo, super tranquilo. Bom gente, a gente acabou voltando do meio da trilha.
porque não é uma trilha muito simples, é em torno de 20 minutos que você vai demorar para chegar no, na pedra que engole. Não é uma trilha muito fácil e o solo tá meio molhado, sabe? Tá dificultando muito e a gente resolveu voltar para trás. Simplesmente a água passa por baixo de uma pedra e as pessoas acabam entrando debaixo dessa pedra, saindo do outro lado e dá a impressão que você foi engolido pela pedra. Bom, gente, a gente está aqui no Centro Histórico de Paraty. A gente resolveu dar uma passadinha aqui na cidade. E, cara, muita chuva. Não tá dando para filmar muita coisa, mas é muito gostoso, mesmo com toda essa chuva. É, não para de passar pessoas, de passar turista, muito lotado. Eu super recomendo vocês virem aqui no Centro de Paraty, no Centro Histórico, à noite. É muito movimentado. E olha o que, que a gente pediu, um acarajé, saiu no valor de R$35 e vamos experimentar aqui. Obrigado. Está acontecendo aqui uma feira de artesanato, que é chamado Cerâmica em Movimento, e por sinal, é muito lindo, muito bonito. Uma peça, uma mais linda do que a outra. Gente, sério, de boca aberta com o local, com as ideias dessas pessoas, com, sei lá, é sem explicação. Vale demais vocês virem aqui conhecer. Só que essa feira tem data para terminar. É isso, vamos curtir mais um pouquinho aqui de Paraty. Bom dia, já tomei o café da manhã aqui na pousada e a gente já está em São Gonçalo. Bom, a gente optou em vir para esse local de uma forma diferente. A gente pegou uma van lá em Paraty e lá na rodoviária custou no valor de R$8,50 e aproximadamente de 30 a 40 minutos a gente já estava aqui em São Gonçalo. Então eu vou curtir aqui um pouco a praia. Hoje vai ser um dia mais tranquilo, mais sossegado. E vou estar mostrando tudo para vocês. Estou aqui ainda na praia do São Gonçalo. E aqui é o encontro do rio com o mar. E por sinal, muito bonito. Olha isso. Cara, olha esse espetáculo. Que incrível! Eu não tô resistindo a esse mar, tá um meio que abafado e essa água tá convidando a gente a dar um mergulho. Eu vou lá. Gente, top demais aqui na Praia de São Gonçalo. Principalmente você consegue ir até lá na frente, super raso assim, muito tranquilo, muito gostoso mesmo. Uma praia bastante calma, muito tranquila, sem ondas. E parece que tem infraestrutura, porque eu estou vendo muita barraca, muito comércio, muitos restaurantes. Parece que tem uma infraestrutura bem legal, mas eu vou estar mostrando aí para vocês. Vendo aquelas três ilhas aqui atrás, é a ilha do, deixa eu ver aqui, Ilha do Pelado, Ilha do Peladinho e a Ilha do Cedro. São umas ilhas muito bonitas e a gente vai estar pegando um barco para estar indo lá na Ilha do Pelado. Vamos lá. A gente acabou de comprar aqui o ingresso, custa no valor de R$40, ida e volta.
e a gente vai lá na Ilha dos Pelados. Mas tem outras opções também que pode ser, pode custar até R$120, outros passeios que pode custar até R$120, que você pode conhecer a Ilha do Pelado, a Ilha do Cedro, que é uma ilha maior. Você também lá, você pode fazer uma trilha de mais ou menos 5 minutos para atravessar para o outro lado da ilha para estar conhecendo outra praia. E a gente vai apenas conhecer a Ilha do Pelado e vou estar mostrando lá para vocês. Vamos lá! A gente chegou aqui na Ilha do Pelado e é uma ilha bem tranquila, bem sossegada. O barco deixa aqui, você marca um horário para retornar e eles vêm te buscar de volta. E a gente vai parar aqui e eu vou levantar o drone agora para vocês verem. A Ilha do Pelado, eu super recomendo vocês virem aqui conhecer. Cara, que gratificante, a água cristalina. E chegou o nosso barco agora. Agora a gente tá indo lá na praia de Gonçalinho. Cara, que incrível o local, super recomendo. Tem infraestrutura, tem barraca, você pode comer aqui. É um espetáculo, super recomendo vocês virem aqui conhecer a Ilha do Pelado. Aqui na praia do Gonçalinho, a gente acabou de almoçar ali no bar do Zé e pegamos um prato típico caiçara e veio um pirão de peixe muito bom e, por sinal, olha, super recomendo, saiu no valor de R$150 para 3 pessoas, mas comemos em 4 pessoas e ainda sobrou, muito bom mesmo. Bom, gente, acabamos de chegar aqui em Paraty. Cara, a gente veio no ônibus. No ônibus não, na van, né? A gente veio na van. Na volta tava um pouco lotado, mas foi legal a aventura. Saiu no valor de R$8,50 o retorno também aqui para Paraty. Agora a gente vai para pousada descansar um pouco e à noite a gente vai lá no centro histórico. Sacanagem, né? Vamos filmar. Havia boates que eu estava no... Bom, gente, estava conversando aqui com a caiçara local aqui mesmo e surgiu uma dúvida: o que são os caiçara? Como surgiu eles? Os caiçara surgiu da mistura dos escravizados, os portugueses e os índios. Porém, para você ser considerado um caiçara, você tem que nascer na costa e viver da pesca e da agricultura. Achei super interessante trazer esse assunto aqui para vocês, para tirar a dúvida, como eu tinha essa dúvida também, quem era o caiçara.
gente, é daqui do Centro Histórico de Paraty que eu encerro mais um vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Foi um vídeo espetacular. É muito gratificante aqui estar retornando essa cidade. Foi incrível. E se você não for inscrito, não deixe de se inscrever, ativar o sininho para receber a notificação, curtir, comentar e fazer tudo que tem direito. É isso. Até o próximo vídeo. Sim, acredite nos seus sonhos. Falou!